aqui, ó. Vamos pular? Vamos pular agora? Quem vai no pula-pula? Quer, Malu? Nossa, que tosse. Tossiu em tudo. Tá no comecinho da festa, 25 de abril de 2015. Festa de 3 anos da Balu, buffet catavento da Coronel Diogo. E o laçarote vamos ter que arrumar, hein, filha? Ai.